Olha só para você se hidratar, ó. Tem tudo aqui e nada te faz mal. Pode fazer e beber o dia inteiro. A gente começa lavando bem um gengibre, aí tira aquelas partes mais feias do gengibre, fatia e vamos fazer um chazão bem concentrado de gengibre, tá? Você deixa ferver bem e agora coloca num vidro hortelã, suco de limão, melado de cana que é riquíssimo em minerais e um pouquinho de vinagre de maçã. Aí você coa o seu chá de gengibre direto nessa mistura, deixa ali um pouquinho repousando, completa de gelo, pode pôr um pouquinho mais de água se quiser, tá? E serve. Olha que sensacional!